Olá meus queridos, vamos conversar um pouquinho aqui a respeito do que está acontecendo essa semana Do que aconteceu hoje também é... Infelizmente, né, é... aqui no nosso canal A gente cobra e tem gente que não gosta Não estamos aqui, eu vou ser bem sincero, não estou tô, não tô aqui para agradar todo mundo eu tô aqui para trazer a verdade e para quem quer saber da verdade e para quem quer ouvir a verdade. Entendeu? Posso ser falho como ser humano, como qualquer um, com certeza. Mas o meu objetivo aqui é trazer a verdade. Não importa que seja em marca alternativa, televisão, consoles e todas as demais coisas que a gente traz para o canal. Certo? O que aconteceu? Como vocês sabem, não é de agora que vocês, vocês inscritos no nosso canal. Vocês pediram há um tempo atrás que eu desse uma olhada na linha HTV reclamando do guia de programação eletrônica. Eu disse a vocês que eu iria olhar. Tirei aqui o Dorsat Pulse, botei o Dorsat Pulse na, no quarto da minha filha e testei o HTV 7. Eu nem testei o 8, porque ok? testando o 7 é a mesma coisa que está usando o 8. No teste que eu fiz aqui, tudo que vocês estão me passando detalhadamente, eu comecei a olhar. E quando a gente vê que isso já passou dos limites, porque não foi a primeira, não foi a segunda, não foi a terceira, não foi a quarta vez que a gente já estava vendo isso acontecendo. Mas a gente via que voltava. Aí a gente cobrava de novo, e a gente via que voltava. Só que era aquele negócio: dura uma, um, um tempo, uma semana, aí um dia volta, cai, volta de novo. Quando é um aparelho barato, de 300 reais, 350, beleza. Como eu já disse no vídeo anterior. A gente deixa para lá. Quando se trata assim, de um equipamento de mil reais, aí a gente tem que ver uma coisa melhor, entendeu? Porque a gente compara, galera, aqui no nosso canal, os aparelhos caros com os mais baratos. Como teve pessoas aqui que disse: ah, o importante é a qualidade da imagem e tal. Beleza? E a gente sabe que tem aparelho de trinta reais aqui que oferece uma qualidade melhor do que de mil reais. Entendeu? Então, assim, a gente não vai comparar isso aqui. A gente sabe que o guia de programação eletrônica que foi pedido por vocês, para a gente cobrar aqui para a marca, a gente cobra. Nunca vamos passar a marca aqui porque um inscrito tá irritadinho, porque um inscrito não gostou, porque é, pega pesado ou acha que a gente não tem conteúdo para fazer. Se eu quisesse, galera, todo santo dia eu fazia 4, 5, 6, 7 vídeos por dia, porque todo dia tem uma coisa para fazer. Se eu falar hoje do K50, falo sobre o HTV, falo da Box, claro, claro aqui, falo de... Eu tenho tantas marcas aqui para falar dela todo dia, e às vezes eu faço um ou dois vídeos. E quando eu, realmente, eu estou sem conteúdo, eu passo o dia sem fazer vídeo. Então, o que eu falei aqui sobre o HTV7, que algum aí tava enchendo... Como eles falam, né, que a gente tá enchendo em inglês, eu acho que isso é a linguagem de Minas Gerais, Né? Eu não, não entendo isso aí não. Mas isso aí deve ser babando o ovo. Quem enche a língua é vocês defendendo. Vocês que enchem a linguiça é da marca... Babando o ovo de, uma, de umas pessoas que nem te conhecem. Que nem sabe que tu existe. E ainda mais... Que o teu dinheiro. Eu sempre digo aqui... E nunca vou esconder isso de vocês. Marca não quer trazer... A perfeição... Não, estamos aqui no mundo alternativo... Né, contra as operadoras... Para trazer para vocês... Uma forma de vocês gastar menos. Não é isso. Ela quer comer dinheiro. Ela quer dinheiro. Ela achou uma forma. Ela vai querer dinheiro. É só isso que ela quer. E se vocês não cobrar a qualidade que a marca realmente tem que dar. Pelo gasto que vocês lascou. E às vezes está aí passando um ano. Pagando no seu cartão. Suado. Que depois você sente se na pele. Na hora de comprar é muito bom. Quando a parede está em casa. Satisfação. Quando vem a primeira fatura. você vê. Né? O fumo entrando e às vezes você não tem nem dinheiro para pagar e tem que pagar o pagamento mínimo, e daí vem uma bola de neve no cartão e por aí vai. Aí quando a gente chega aqui que cobra o guia de programação eletrônica, que o pessoal vem dizer que são é coisa básica, que isso aqui é uma coisa que é, afeta, que não afeta, que não era para cobrar, foi todo desmanido. Foram todos desbanidos, porque aqui, galera, a gente não passa pano na HTV, na BTV, na, na linha AudiSat, na linha Red, em com nenhuma, Mibo, não importa. Tá ruim, meu filho. A gente vai meter o um cacete aqui. O nosso canal ele nunca foi. Olha, galera, eu acho que vocês estão acostumados com um canalzinho vendido. E gosta de falar bem de marca. Aqui no meu canal, sempre, desde 2015. A primeira marca que eu meti o um cacete nela foi a Frisky, o modelo Frisky de Rock. Que o Frisky de Rock foi 750 reais. Não foi brincadeira naquela época. E foi um dinheiro suado que estava com o VLD funcionando quando queria. E aí daí a gente começou a cobrar. E meteu o cacete. E as pessoas que tinham um aparelho na época não tinham visto nenhum canal desse cobrando. E começou a se inscrever no meu canal, porque era assim dessa forma que eu trabalhava. Eu não fico aqui tra trabalhando, galera, passando paninho, dizendo, galera, compra todos os aparelhos, presta. Todos presta. Todos presta. Não é assim, galera. Entendeu? Ah, Leandro, mas eu não gosto desse jeito que tu fala, porque tu falou assim com a HTV7. Cara, é vazado o canal. Eu não peço para ninguém se inscrever. Vocês podem ver aí no meu canal, eu não peço para ninguém clicar em inscrever se aqui, não. Entendeu? Vocês ficam à vontade para se inscrever da forma que vocês quiser galera. Eu não fico aqui pedindo para que você se inscreva. Entendeu? Não fico pedindo para que vocês compartilhem meus vídeos nos grupos. Vocês compartilham o que vocês querem, galera. Vocês compartilham o que vocês gostam. Entendeu? Ah, Leandro, mas. Tu não é visto no grupo A, no grupo B, no grupo C, a galera não quer que poste o teu vídeo. Eu tô nem aí, eu nem sei quem é esses caras, e por mim eu quero que se arrombe tudinho. Entendeu, galera? Porque o YouTube aqui, quando, pouco ou muito, quando a gente faz um vídeo, ele entrega pra vocês que são inscritos. Eu não tô aperreado com o WhatsApp da vida. Entendeu? Porque se fosse assim, eu criaria um número, um número falso, estaria em 40, 50 grupos, como alguns youtubers usam o próprio número deles, e sai postando vídeo a rodo. Não pode espirrar com a marca aqui que sai postando vídeo doidado. Tem coisas que vocês podem ver que acontece, galera, aí, e eu só vou fazer depois de um dois dias. A marca lá aí. Vamos supor, lançou uma marca hoje. Vocês pedem mil vezes para fazer um vídeo. Três, dois dias depois eu faço. Por quê? Porque já tem. Além de ter vídeo programado, eu estou ocupado. Às vezes eu não estou nem podendo fazer. Entendeu? Agora, a vida de desocupado é assim. A marca lançou a atualização agora, cinco minutos está no ar. Cinco minutos, que é o tempo que envia o YouTube, para o YouTube processar e assim é liberar. Pronto. Pessoas que estão assim, elas são desocupadas, só vivem do YouTube para sobreviver. O meu canal já é programado, é vídeo de 8, meio-dia, 4 da tarde. E eu já mostrei para vocês que eles ficam programados. Eu sinto aqui agora, uso 30 minutos do meu tempo, 40 minutos, edito os vídeos, tá no aí todos os três. Então, galera, vamos cobrar. Quem chegar aqui e ficar querendo passar paninho e marca, eu vou banir. Não importa que você tenha, seja inscrito de um ano, dois anos, dez anos, vinte anos, trinta anos, eu não tô nem aí. Banimento instantâneo. Porque aqui eu quero guerreiros, eu quero pessoas que realmente. Não, não tô dizendo que concordem com tudo que eu falo, que eu já disse, que nem aqui é a minha opinião. Se vocês não, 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 não entender, é, não entenderam, não gostar, beleza, desde que respeite, tal, tá, tá, já chega a conversar isso com vocês, mas não. Cobrar uma coisa que muita gente já estava me pedindo, não foi pouca, foi muita reclamação que eu estava vendo. E claro que eu vou chegar aqui e trazer a situação à tona. Por quê? Porque se alguém tiver com um projeto de comprar essa marca, para quem não entende, já vai pensar duas vezes: opa, peraí, você não está falando que esse aparelho está com problema. Eu vou comprar um aparelho protetor de cabeça, gastar mil reais, às vezes dividindo o cartão com acréscimo e vir mais de dois mil, mais ou menos? É claro que não. Entendeu? Mas isso afeta. A venda das marcas. Eu não tenho nada a ver. Eu não vendo receptores. Eu não trabalho com vendas. Tá certo? Quem vende é que se ferra. Eu não tenho nada a ver com isso. Tá? Vocês que são vendedores, o que é que vocês têm de fazer? Vocês que vêm aqui criticar o canal, que já tá bonito. Vocês têm que falar com os próprios... Os próprios... Pessoal, você não compra da fábrica lá dos caras? Fala com eles. Meu irmão, o serviço está ruim, cara. A galera não tá querendo comprar por causa de vocês mesmo. Porque a culpa também não é do vendedor. Por mais que eu defenda o vendedor aqui, os vendedores, quando se sente lesado, quando a gente critica uma marca, vem aqui meter o cacete o canal. A gente vai e mete o banco. O que é que adianta? Tu escreve um texto do cacete, eu vou lá em dois segundos, nem perco meu tempo. Quando eu tô lendo, ban. Eu nem perco tempo, velho, de ler até o final, não. Ban. ocultar o usuário do canal. Eu nunca mais tu comenta. Tu comenta e acha que todo mundo tá vendo, mas ninguém tá tendo mais, só tu. Então, assim, eu vou cobrar todas as marcas que tiver defeituosa, sim. Existe um momento que a gente dá um stand-by, que a gente fica em espera? Sim, a marca HTV a gente esperou demais, tá na hora sim de cobrar dela e de qualquer outra marca que tiver um safadês e sacanagem com vocês. Entendeu? Então quero deixar isso bem claro, esclarecendo para vocês que isso pode ser HTV, pode ser Audiçá, pode ser se pode ser doçado não interessa. Eu não tenho nada a ver com gosto de vocês. Se vocês não querem que passe que vocês não querem, quer que aquelas pessoas passem um paninho, como eu sei, muito bem, galera. Olha, eu não sou um idiota não. Eu sou que eu compro todo o do conteúdo desde 2014 aqui no canal. E eu sei que as pessoas têm mais inscrito e mais acesso quando passa pano na marca, em qualquer marca, quando sofre um problema sério, em vez da pessoa chegar e dizer: "Ela tem que tomar uma atitude e não ficar, galera, tenha calma." Daqui a pouco volta. Eu falei com o um dono, o dono ligou para mim e outra, o dono mandou um, um representante ir lá na minha casa, me ofereceu café, me ofereceu chá e a gente conversou sobre esse problema. Eles me explicaram e mandaram pedir para vocês. Tudo mentira. dono nem conhece, nem quer saber. Tá? O dono não se envolve nem bota a cara para conversar com o um youtuberzinho. Tá certo? Quer deixar isso bem claro. Então, assim, galera, é. Vocês gostam de pessoas assim, eu já sei, mas só que eu sou o oposto. Eu não vou, galera, entenda, eu não vou de acordo com aquela pessoa por causa dos acessos. Eu vou ao contrário, eu vou de acordo com o meu perfil. Eu não vou. Eu não sou Maria vai com as outras, sabe? Ah, pera aí, essa direção aqui dos alternativos tá dando acesso, então eu vou aqui pegar os leigos, vou pegar os otários aqui, vou dizer que vou inventar um bocado de mentira aqui. Não, eu não sou assim. Eu não consigo, cara, se fazer essa direção aqui não. Eu não consigo ir por esse lado não, não consigo por lado aqui que vocês estão vendo lado esquerdo, não. Eu vou por aqui, ó. Tem que cobrar, tem sim seus momentos de, de de estabilidade, tem. A gente tem que esperar em alguns momentos, tem. Mas quando vem com sacanagem, vamos meter o cacete e não vamos recomendar aqui no canal. Além ah, do mais, canal ABC recomenda, eu não recomendo. Eu não recomendo. Primeiro, graças a Deus vocês estão falando com um profissional técnico. Tá? que sabe o que está falando aqui? Outras pessoas geralmente nem tem conhecimento, às vezes nem sabe mostrar uma placa e nem sabe explicar como isso funciona. Como eu já cansei. Cansei. Cansei de explicar como isso aqui funciona, não só isso, como diversos outros componentes eletrônicos de diversos outros aparelhos, cada um funciona. Entendeu? Dei aulas aqui que deveria ser cobrada. E não. Expliquei aqui de boa para vocês como é a maior transparência. Então, todas as marcas Precisa ser cobrado assim, ao de mesmo. a gente chegou aqui, ó galera, tá ruim, tá ruim, não dá, não dá, não dá, a atualização saiu, melhorou ou não melhorou? Aí a gente chega aqui, realmente com a verdade, reconhecendo que melhorou. Agora, se eu chegasse aqui vendo que melhorou e dizer, pô galera, não presta ainda, tá ruim, tá péssima, pô, aí é sacanagem. Vocês podem ver nos meus vídeos lá, vocês não podem, podem estar até bloqueado e pode estar até inscrito no meu canal, que geralmente fica. Pode ver que no, nos comentários, 99% das pessoas afirmaram que estão com problema desde quando comprou o HTV. Aí eu vou deixar os meus inscritos que estão aqui no meu canal, que me deram um voto de confiança por ter se inscrevido por livre e espontânea vontade, sem eu forçar, sem eu pedir voto, que eu não sou político. Por livre e espontânea vontade, vou dar um voto de confiança em mim. Eu pego aqui, sou a favor deles. Vocês vão ficar contra? Então eu peço para que vocês saiam do canal, meus queridos. Eu não quero vocês aqui. Vocês estão fazendo um favor. Um favor. Eu já cansei de ver aqui sempre essa ladainha. Se a gente mete o cacete numa maca, vem, ou é um grupo, entendeu? De hater. Eu não sei como é que esses caras faz isso, não. Vem um grupo de pessoas e começa a meter o cacete como se a gente não visse os comentários, como se a gente fosse cego, não tivesse um, um, um programa específico. A gente tem programa específico. Que passa tudo em tempo real ali. Comentou, comentou, comentou. A gente vai lá. Ó. Remover, Bani, bani. Bam, ban, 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 bam, ban, pronto, bam, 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 acabou. Não tem mais frescura. Acabou. Acabou a frescurinha. Entendeu? Vamos continuar firme e forte. Sempre cobrando da marca sim. Enquanto ela estiver ruim, vai chegar uma hora. A gente, no momento, está só cobrando. Vai chegar uma hora que eu não vou recomendar para vocês. Tá bom? Espero ter sido bem claro. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo, galera. E vocês que estão dando apoio, estamos juntos. Cobrem também. Porque não tem como só eu dar conta disso aqui, não. Mas pode ter certeza. O um comentário de vocês aqui no canal, que eles gostam de ver as marcas. E com vocês cobrando a marca, com atraso de imagem, atraso de som, entendeu? Canais co é, cortando aí, canais sem sinal direito. Aí até cho tá chovendo demais sem sinal. Cobre da marca. É um dever seu também cobrar. Por isso que existe suporte para isso. Se aparece suporte ali, é para você chegar e entrar em contato. Cobre, que eles vão criar vergonha na cara e vai resolver. Porque sabe que se eu tiver reclamação e não tiver elogio, eles simplesmente vão parar de vender. Forte abraço, até o próximo vídeo. Valeu.